E aí galera, Competitivo na área para mais um vídeo. Hoje aqui estou trazendo para vocês mais um vídeo para o canal. E hoje eu estou trazendo aqui a nova remodelagem do Dilophosaurus. Como vocês podem ver, este incrível dinossaurinho aqui. Para quem não sabe, o nome Dilophosaurus veio do grego, que significa largato de duas cristas, por causa dessas cristas aqui que ele tem no topo da sua cabeça. Então é uma coisa muito interessante e bastante peculiar do próprio Dilophosaurus. Ele viveu no início do período Jurássico Inferior e ele foi descoberto na América do Norte, mais especificamente no Arizona, Estados Unidos. E para vocês terem uma noção que o bicho não era pequeno não, ele é comparado a um urso pardo, que é um bicho muito grande e muito forte. Então, realmente, esse dinossaurinho aqui não tem nada de pequeno mesmo. Ele podia chegar de 6 a 7 metros de comprimento e podia pesar de 227 a 500 quilos. Então, realmente, ele não era um dinossaurinho pequeno. E pelo visto, agora no Dinossauro de Mobile, eles acertaram o tamanho dele. Então, ele já está aí no tamanho ideal que era para ele estar no jogo, né? E a principal característica do Dilophosaurus era suas duas cristas, que segundo os historiadores, devido à sua fragilidade, elas não eram usadas em ataques, mas sim a identificação dos indivíduos ou para atrair as fêmeas. Balançando a sua cabeça, os machos exibiam as suas cristas, mostrando vigor e tentando parecer maiores e mais ferozes, dando ao carnívoro o direito de acasalar sem uma luta potencialmente danosa. Então, segundo os historiadores, eram para isso que as suas cristas eram usadas, né? Porque, no caso, elas eram muito frágeis e não poderiam ser usadas durante o ataque, e sim para conquistar e atrair suas fêmeas, né? Então, isso realmente é uma coisa bastante interessante. E se caso você já assistiu aí algum filme do Jurassic Park, que você viu um Dilophosaurus, e você pode ter percebido que ele é um pouquinho diferente desse daqui, né? Calma que eu vou explicar, mas basicamente, ao contrário do que é mostrado no filme, não há evidências de que este animal era capaz de cuspir veneno, por exemplo, em suas vítimas, e muito menos que abrisse uma gola, como por exemplo o largato dragão australiano que está aparecendo aí para vocês. Que no caso deste incrível animal, ele abre a gola dele e fica basicamente que nem é mostrado no filme do Jurassic Park. Então basicamente o que é mostrado no filme não é comprovado cientificamente, ou seja, não há evidências que os Dilophosaurus faziam aquilo que é mostrado no filme. Então, portanto, basicamente, este modelo aqui é o modelo cientificamente correto, que eu posso dizer assim para vocês, do Dilophosaurus há milhares de anos atrás, e não do que é mostrado no filme. Agora eu vou mostrar aqui algumas animações e alguns sons de comunicação desse incrível dinossauro. Para começar aí, nós temos o som de amizade dele. Também tem o som de ameaça dele. Temos também a animação dele andando. Temos também a animação dele sentando. Temos a animação dele dormindo. E temos a animação de ataque dele. Mas como vocês puderam ver, essa aí é a nova remodelagem do Dilophosaurus, e eu sinceramente achei uma remodelagem muito, mas muito boa mesmo, porque cada vez mais o The Immortal está conseguindo trazer aí remodelagens muito realistas e muito bem feitas, né? Realmente assim, tá impressionante essa nova remodelagem, principalmente pelos detalhes, né? Olha esses, eu não sei como que eu posso chamar isso, mas eu vou chamar de espinhos aqui, que tá uma coisa assim sensacional mesmo. Então, o The Immortal está de parabéns aí nessas novas remodelagens que ele vem fazendo aí dos dinossauros, que realmente está uma coisa assim impressionante e muito, mas muito bem feita. Mas então é isso aí galera, eu vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Comenta aí o que vocês acharam dessa nova incrível remodelagem do Dilophosaurus, beleza? Então é isso aí galera, se inscreva no canal para mais vídeos aqui sobre Dinossauro World Mobile e também outros jogos que eu sempre trago aqui no canal. E também não se esqueça de deixar aquele like aí para me ajudar a fortalecer. Lembrando que isso ajuda é muito, mas muito importante mesmo. Então é isso aí, até o próximo vídeo, falou e fui!